precise. Only one of me and nobody like me. Phone ringing and I tell him it's pricey. I got wifey on bling and she ice. Freeze, photo, please, no photos. No, jeez, no, please, no photos. Hit the door and the doorman just whole team here, might need some. Still young, but I move like a veteran. New deal, tell my lawyer to send it in. If you're down in my management, I'm just warming up a way to lie. Old producer saw the numbers one. Settlements. Different colors in my baggy light. Chalk it up, talk of the town where you're talking up. Wanna get you a ring, are you tough enough? Wanna get you new things with your pockets dull. Run it up, I used to be crying. Como é que é, malta? Eu sou o Russ, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo. Hoje vamos fazer aqui um vlogzinho, vamos dar um concerto na Suíça. Chegamos aqui ao aeroporto, que é o almoço tomado, já estamos todos aqui como deve ser. Vamos agora fazer aqui o check-in para o embarque, por isso fiquem aí desse lado, estamos juntos. Já sabemos qual é a porta de embarque, porta 18. Porta 18, vamos embora, só isso. Nick avec moi. Apanha. Ah, estavam lá para trás. Eu disse, porta 18. 18 ou se preferiram 28? Vamos embarcar agora. A que horas é que parte o avião? Meio-dia e meia o avião vai embora. Nós vamos até a Suíça para o concertozinho, soundcheck. Está aqui o homem da maquinaria. Tratar de pôr aqui o nosso som impecável. E vamos lá partir isto tudo. Entretanto, a gente já se vê aqui no avião porque isto vai ser bonito. Já sabe. Look at me like I'm crazy. When I shut my feelings down, you look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. Ainda bem, eu não curto muito andar de avião, mas são só 2 horas, está-se bem, vamos lá ver. We are in a way we lose it. There's something different about us. Está, mas é que o motor vai com o caralho e vimos para cá abaixo. Pronto, tivemos aqui um pequeno stress. Primeiro chegámos aqui no avião, tínhamos pessoas sentadas no nosso lugar, tivemos de passar para outros lugares. Entretanto, vamos para descolar. O comandante do avião diz que temos um pequeno problema no motor. Tivemos que voltar outra vez à base, o visto está resolvido. Mas não dá para o cagaço, vão ser 2 horas agora. Olha aí, ao palhaço. Vai voar, não vai? Estou a suar, mano. Este barulho de merda, mano. Isto não é normal. São uma casal de outras. Parece uma zundada. Não. Olha. Olha o caralho. Olha se para o caralho. Olha nada. Nobody can see us till they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Ou seja, ninguém consegue pegar um telemóvel aqui, que isto aqui funciona tudo com roaming, já foi. Não, mas pode efetuar um carregamento no multibanco. No multibanco? Mas é maluco, vou já gastar dinheiro. Pessoal, chegamos agora aqui à Suíça, vamos parar em algum sítio para comer. Pá, comida de avião não é assim muito fixe, portanto a gente não comeu. Já para não se falar que paga-se couro e cabelo, vale a pena. Vamos parar aqui em um sítio qualquer, vamos jantar, foda-se. Vamos lanchar ou almoçar, digam o que quiserem, e depois vamos fazer o soundcheck. E aí não foi fixe porque não havia comida? Oh, havia, mas era comida, ias comer pizza ou tostas mistas, pagava já 10€, vale a pena, não é? Uma lata de Pringles das pequenas, aquelas latas de batata frita, pessoal, 5 paus. Agora façam as contas, quanto é que vocês pagam por uma tosta mista ou um bocado de pizza? Não vale mesmo a pena, mas vale aguentar um bocadinho o estômago do que estar a ser assaltado. Parece uma bomba de gasolina. Money coming, money go. I've been at it on a low. Trapping at a wild hill. I keep seeing the leaders doing less. We talking plans and maybe seeing you.
Viemos aqui ao McDonald's comer. Estávamos com uma Laura que nem é bom. Já enchemos a barriga, vamos agora até ao recinto fazer soundcheck e depois jantar. Por isso diga assim. 115, 116, cá está o quarto do boy. Maltinha, já chegámos. Chegámos aqui ao quartinho. Pá, um quartinho tranquilo, está-se bem. Nós andamos a correr, estamos a fazer soundcheck. Os sítios são todos bem longe uns dos outros. Para vocês perceberem, a discoteca onde a gente vai tocar fica mais ou menos a 40 minutos daqui do hotel. Ou seja, nós saímos do aeroporto, fizemos uma viagem de quase uma hora até ao recinto. Depois do recinto para cá fizemos outra viagem de pai de 40 minutos. Agora vamos aqui pousar as cenas, vamos só mudar de roupa, tomar um banho, vamos jantar e depois temos mais uma viagem de 40 minutos até ao recinto. Nós vamos na FAEPA e estamos aqui para trabalhar. Ainda por cima agora, vou abrir as discotecas, vamos poder começar a trabalhar na normalidade, que era isso que a gente queria. Por isso, pessoal, fiquem desse lado. Só, vá, até já. Maltinha, acordamos agora como quem diz, às 7 da manhã. Vamos para o aeroporto. Mano, estou com meia hora de sono aqui. Estou todo roto. Vamos agora para o aeroporto, embarcar no avião em Portugal. Siga, siga. Quando chegar ao aeroporto, já vos digo alguma cena. Back then I was an adolescent, then I had a lesson. I'm the man now, I got fans now, I'm on cam now, I got plans now, I'm finna branch out. Maldinho, chegamos aqui ao aeroporto. Vamos agora entrar aqui na nossa porta para apanhar o avião. Mas antes ainda vamos comer qualquer cena, que mais está cheio de fome. Vamos rezar agora para que a gente não tenha aquele stress que teve de outra vez. Foi a cena de ficar sem lugares. Just the other day, saw you looking my way. Start to contemplate moments that went to waste. Why you do that? You drop me like who that? And put me through that. But baby, it's useless. I'm living my life. Don't need to remind me feeling just fine. One of a kind. Who better than I? Ay, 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 oh. Shorty, don't play that game. Shorty, don't play that game. Encontrei cona de sabão aqui. Cona de sabão. Olha, chegamos a casa. Got to do, I got a lot to do. At the crack of dawn, in the dark of night, what I got to do? Got to do. I'ma make it loud, how I made you scream like a cockatoo. Turn the body wet, about to show the rest, put the boy.